E aí, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse caralesco capivaroso. E no vídeo de te Teu Coração, que o Mundial já está chegando e o canal já vai esquentando os motores, as turbinas, para essa cobertura. Agora, vamos trazer um pouco mais dos jogadores. O Jing se pronunciou aí em uma entrevista. Vamos trazer os detalhes disso. E nesse vídeo eu vou trazer também uma partida do Gukesh contra o Magros, que mostra muito da forma como o Gukash vem jogando. Agora, olha o que disse Jing Liren em matéria que está aí no chess.com. Jing admite medo antes da partida contra Gokesh. Estou preocupado em perder feio, foi o que disse o atual campeão mundial Jing Liren. Faltando menos de três semanas para o Campeonato Mundial de Xadrez 2024. O chinês de 32 anos ofereceu um vislumbre da sua mentalidade ao falar das suas dificuldades em uma entrevista franca. O Jing, como a gente vem acompanhando, que tem sido uma sombra do que foi aquele Jing Liren que rompeu os 2.800 de rate ali em 2018, que inclusive na ocasião era até uma ameaça para o ex-campeão do mundo, o Magnus. Agora, vamos ver o que a matéria segue dizendo. O Jing caiu. Abaixo de 2,730 e caiu para o número 23 do mundo. A classificação mais baixa de todos os tempos para um campeão reinante. O campeão mundial rejeitou a sugestão de que a pressão do título estava prejudicando, mas destacou que agora tem uma sequência de 28 jogos clássicos sem vencer nenhuma vez. Na verdade, a última vitória foi contra o grande Messi, o Varmerdam na 12 segunda rodada do Tata Steel em 2024. Então, claro, a gente está vendo que o Jing realmente não tá numa boa fase. Agora, olha o que ele falou, pronunciamento palavras dele nessa matéria. Claramente, serei o azarão chegando a essa partida. Espero poder me tornar um jogador totalmente diferente e pelo menos dar a ele uma luta para diminuir o ritmo, para ter alguma chance de vitória. E disse também, olha lá, estou preocupado em perder feio espero que isso não aconteça. então como vocês viram o Jing tá abalado. agora tem teorias dizendo que também o Jing pode estar tá escondendo o jogo para surpreender o menino Guqueste nesse mundial. agora comenta aí embaixo o que, é que tu acha de tudo isso. tu acredita que podemos realmente ter uma das maiores lavadas da história dos mundiais? estou curioso para saber agora. só para gente entender os riscos que corre Ding Liren nesse evento. vamos trazer uma partida do Guqueste contra o Magnus, que é para trazer impacto mesmo como o Gukesh joga contra o Nuruga, E essa partida traz muito do talento e da característica desse desafiante ao título do mundo. Mas eu aviso. Te segura na cadeira. Prepara a pipoca. E vamos à luta. Que o xadrez sempre será agora. E de brancas é O menino dinheiro. Gukesh contra Magnus Carlsen. Claro. O Gukesh jogou ele mesmo. Equatrino favorito de Bob. Eita lá, Uma francesa. E o Gukesh joga a linha clássica. Agora isso daqui é teoria, como vocês já sabem, eu vou chegar no momento mais importante dessa partida, veja que o Magnus joga o lance A6, que é também de longe o lance mais jogado no livro de aberturas, tem um milhão de partidas com essa posição, Dama d jogou o Gukesh, que pode sim trazer uma ideia mais agressiva de Roque Grande, e o Magnus falou, quero ver se tu tem coragem, até aqui nada novo, ninguém inventou a roda, tem muitas partidas nessa posição, e o Goukash agora troca bastante. Em C5 e joga o lance bispo D3 com a ideia de roque. Então ele quer proteger o rei dele fazendo roque. Agora, vejam como o Magnus, ele vai botar problemas nessa posição, porque ele joga a dama B6. Claro, nunca é fácil jogar contra o Nuruga. Ele defende o roque curto do Gukesh, porque se tu roca curto agora, tu tá perdendo em D3 com o um cheque descoberto. Agora, vejam que nessa posição o Magnus tem a dama solta na casa de B7, que parece uma sutileza excessiva. Rafael, mas que, qual é o problema? Normalmente tem um peão aqui em A7, a tua dama tá defendida nesse tipo de posição, mas aqui não. E olha o que o Gukesh jogou, Dama F2. E esse lance, ele fica de olho na dama solta em B6, que não parece uma coisa que tu vai conseguir explorar de peças brancas. Mas cuidado, olha o refinamento que a gente vai ter dentro dessa partida. Esse lance é muito interessante do por porque o Magros seguiu expandindo no flanco da dama, que é a ideia das pretas. Agora a Cavale 2 defendendo o Potrilha e a 5. Com a clara ideia estratégica famosa da francesa para trocar o Bispo Mal. Então o Magnus quer jogar Bispo A6. Agora, o Gukesh aqui jogou o que é natural, que é Rock, e veio o lance Bispo A6. E esse é, o, de longe, o momento mais importante dessa partida. Por quê? Parece que deu tudo certo para as pretas nessa posição. O único tema que tu encontra aqui é a Dama Solta em B6. Agora, olha como o Gukesh vai fazer com que esse tema... Que parece não ser nada, se torne um problema gravíssimo na posição do Magnus. Um problema que o próprio Magnus furou. O Gukesh joga F5. Que aqui a gente vai entender, claro, esse cálculo concreto do xadrez indiano. Então não tem moleza. Esse lance, ele é muito fino do ponto de vista tático, mas também ele vai de acordo com uma ideia estratégica. Qual? O Rei das Pretas ainda tá no centro. E o Gukesh quer abrir a posição. Vejam que o lance F5 traz a ideia de passar. O cavalo para F4, então libera essa casa. Se tu tomar aqui, eu jogo cavalo F4, tu ameaçando teu peão central e esse teu rei ainda no meio do tabuleiro. Agora, Rafael, calma lá. Tá tudo solto, olha aqui, D3, tudo bem, caindo. O Magnus jogou o quê? Ele tomou em F5, que é o da máquina. É o lance da máquina. Agora, calma lá. Rafael, primeiro, por que, que ele não tomou em D3? Aqui tu se dá conta do fino da minha F2, olha lá. Porque quando tu retoma... Tu não pode tomar em D3 porque a dama tá caindo. Então vejam como o Gukesh pegou esse pequeno tema e conseguiu encontrar esse F5 em cima disso. E nessa posição, problemas graves, vejam lá. Porque agora, se tu tomar em F5, tu percebe que tá vindo uma bomba, que é o lance de torre C1. E agora? O que tu faz uma situação como essa, né? O cavalo tá ameaçado, a única casa que o cavalo sai defendendo a dama é a casa de E7. Mas só pra ilustrar, aqui tu perde... Uma peça. Então, um probleminha que parecia nada, vira uma coisa enorme. Que é a dama solta ali na casa de B6. O Gukesh pegou no momento certo a ideia. Ele jogou o lance F5 Magnus, claro, ele viu, ele tomou aqui e o Gukesh agora joga a cavalo F4. E veja como ele pegou a iniciativa, porque agora tá ameaçando tomar ali em D5. O Magnus, ele tem que defender. Então, ele mantém ainda mais um lance, esse rei, no centro. Ele não tem esse tempo de fazer o rock. E o Gukesh larga outra bomba de novo. Tudo isso somente por conta da dama solta na casa de B6. É um cálculo de engenho mesmo. Como o pessoal comenta, né? o xadrez indiano tem essa característica do cálculo concreto. Vejam que, nesse momento, o Magnus jogou F6. Mantendo o rei ainda no centro. Agora, Rafael, por que não tomou aqui? Porque se tomar... A ideia do Gukesh é que ele joga cavalo, toma E6. E aqui tu tá frito, tu não pode tomar de cavalo, senão tu perde a dama. É o tema. E se tu tomar de dama, eu tomo em C5, recuperando a peça. E preparando agora para passar a torre pra 1. Um. Então tu não pode fazer o rock, senão tu vai perder esse cavalo aí. A poção aqui já é dramática, tá? para pra, as pretas, muito difícil de jogar. Então o Magnus também viu isso. Então ele manteve a poção fechada. Claro que ele quer fazer o rock. E olha o lance que jogou o Gukesh agora, a torre C1 que parece um lance misterioso, mas a gente já viu ali na outra linha que esse torre C1 ele chega pra tentar punir esse cavalo aqui em C5 com a dama solta na casa de B6, que não parecia um problema quando o Magnus jogou. Bom, nesse momento o Magnus falou: "Calma lá. Eu vou jogar aqui rock, protejo logo esse meu rei correndo e nessa posição o Gukesh joga um lance que é assustador que é C3. Olha esse lance, ele larga completamente o bispo na casa de D3. E o que, que ele quer fazer? Ele quer forçar abrir aqui a coluna C para pressionar o cavalo e de novo jogar contra a dama solta. Coisa assustadora. É de arrepiar o xadrez que o Gukesh apresenta. Bom, nesse momento, o Magno jogou dama D6. Vejam que ele viu que ele não pode mais manter esse tema da dama solta. Ele tem que sair disso daqui antes que seja tarde demais. Agora, Rafael, tá tudo solto aqui em D3. Por que, que o Magnus não tomou? O, o Bispo em D3. Porque o problema desse lance é que tu leva cavalo, toma D3 e olha lá esse fantasma de novo dessa, dessa dama caindo. E aqui, se tu tentar defender o cavalo, agora o Gucash força a abertura da coluna lá, ainda ameaçando o teu cavalo. E que não tem mais jeito, vai perder uma peça de maneira forçada, porque quando tu retoma, caiu o teu cavalo. Então, Torre c um cuidado! É uma visão lá na frente. E muitos diriam até além do alcance. Nesse momento, claro, o Magnus viu tudo isso. Saiu desse tema antes que fosse tarde demais. E agora o Gukesh, ele toma em A6. E depois de torre A6, ele aqui toma em B4. Vejam que esse lance vem com ameaça no cavalo. Só que o Magnus, claro, ele sempre tem mantido. O norueguês está sempre ligado em tudo. Ele joga cavalo E4 intermediário fino lance. Então vejam que isso bota ainda mais beleza na partida, porque ele ataca a dama, o Gukesh agora tem que defensa, defender a dama com o dama E3, e vem a retomada, ameaçando tomar o peão de A2, e aqui o Gukesh não defendeu, ele falou, vamos para cima, melhorou o cavalo, sacrificando em A2, o Magnus falou, calma lá, essa gurizada inventa demais, vou tomar aqui que já tá caindo, e o Gukesh cavalo B5, Totó na dama, de olho numa infiltração em C7, o Magnus centralizou de olho em B2, vejam que, Começa a surgir um tema tático que ainda não dá para ser executado pelas brancas, que é a ideia de cavalo D3, olha lá. Porque se tu joga cavalo D3, parece que a dama tá ficando meio sem casas, embora tu ainda tenha B8 e claro, tu tá tomando o peão de E6. Então, ainda não dá para ganhar essa dama, mas esse tema, ele é importante e o Gukesh tava de olho. Veja que o Gukesh, ele joga a torre C7. Qual a ideia do lance? Ele toca o cavalo e já tira a volta da dama para B8. Fica de olho nessa ideia. E embora tu ainda não possa jogar cavalo D3 porque E6 está caindo, tu tem que lidar agora com esse cavalo ameaçado. Esse é o momento mais importante dessa etapa final do jogo, porque o Magnus, aqui, diante de todos esses problemas, ameaças que estão surgindo, ele comete um erro. Que é coisa rara também. Vejam que, segundo as máquinas, o um único lance pro Magnus não perder tudo aqui é cavalo G6. É o único lance que ele teria. Provavelmente o Magnus pode ter ficado com algum receio da ideia de cavalo H5, que parece destruir completamente o único lance que salva aqui F4. O Magnus teria que encontrar esse lance, acabou não encontrando. Porque o lance natural aqui é tomar em E6 e lidar com essa tomada. O problema de tudo isso é que, quando revém para H8, tu levas, tá bomba brilhante e perde uma peça. Porque se tu tomar aqui, tu tá levando o mate. Então vejam nas imagens que nessa situação o Magnus ficou em choque. Pois deu para perceber na expressão dele, ficou. Até de boca aberta, olha lá. Com o que o Gukash vinha apresentando até esse momento. E claro, essa posição é tão complexa, mas tão complexa que aqui o Magnus não conseguiu solucionar os problemas e acabou cometendo um erro, olha lá. É um erro sutil. Torre 8. Porque parece ele segura o cavalo, não vai ter problema grave. Só que o Gukash bota realmente graves problemas com o lance Lancidão ABCs que traz. Duas ameaças na entrelinha. Vejam que a primeira é: ele segura o peãozinho de e6, então ele ameaça cavalo d3, ganhando a dama do Magnus. Claro que o Magnus vai ter recursos. Ele joga aqui o lance cavalo g5, argumentando que se jogar agora cavalo d3, ele tá tomando em e6. Só que nesse momento tu percebe a segunda ameaça do lance do Gukesh, E ele largou a bomba brilhante e rápido, que foi o lance torre e7. Olha lá, um lance que o Magnus furou isso. É raridade, isso é raridade. Bom, a ideia desse lance é que se tu tomar agora aqui, tu vai levar mate com dama D8, ela tem que voltar à torre, e aqui tu leva mate. Tanto é que nesse momento o Magros manteve o jogo mais um pouco. Vai como é isso? Se tomar, qual o problema? Tu leva esse cheque, o rei tá trancado, olha lá, o peão segura, e aqui tu perde o jogo. Então o lance tinha duas ameaças quando ele jogou o dama B6, que era segurar o peão e também tomar. E7 que o Magnus acabou furando. O Magnus tentou espernear mais um pouquinho, mas agora a Dama C7, olha lá, ofertando a troca das damas, ameaçando tomar agora o peão de G7. O Noruga tentou ainda a Dama E3, só que depois de RH1 aqui, o Magnus abandonou essa partida. Porque aqui não tem mais como seguir. Uma peça menos, além de toda a iniciativa de ataque. Torre por G7 está chegando. E é fim de jogo. O que será de Ding nesse Mundial? Rita tá no ar. A ah, precisão desta pele. Vem lá! O é jogando como uma máquina e sim, botando abaixo até o próprio Magnus Carlsen. Comenta aí embaixo o que, que tu acha que vai acontecer nesse Mundial, tô curioso para saber. E estamos aí já aguardando o início do evento. Se tu gostou da notícia, não esquece daquele likezão e até os próximos vídeos.